Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Meninas, bom dia! Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Eu quero contar uma novidade. Hoje quem veio gravar comigo é essa almofadinha fofa que eu fiz. É uma almofadinha gato, gente. Ela fica na minha cama, vocês já devem ter visto nas gravações do vídeo. Ela sempre fica lá junto com as bebês. É uma almofadinha pequena, de uns 15 centímetros, isso. E que eu amo de paixão. Hoje eu resolvi trazer ela para gravar essa gatinha linda e para contar novidade para vocês, tá bom? O que eu quero falar é que a partir de hoje, durante esses 30 dias do mês de julho, eu estou participando, vai ter aqui no canal, Desafio Youtubers Reborns. Eu, junto com mais 3 canais de 3 amigas queridas, estamos participando desse desafio, que consiste em quê? Nós vamos estar mostrando um pouquinho das bebês, a gente vai estar mostrando o que a gente gosta das bebês, roupinha, sapatinho, o que elas têm, o que elas não têm, detalhes, falando um pouquinho das bebês, um pouquinho cada dia, tá bom? Todo dia um vídeo novo durante esses 30 dias e vai ser super legal, é diferente, é divertido, eu nunca gravei isso, ainda mais em parceria com as minhas amigas, tá? Que são elas, canal Tati Antunes, canal Estrela Amiga Viviane Rosana e canal Jenny Rebornes, tá bom? Então, eu vou começar. O primeiro desafio de hoje é mostrando as minhas bebês, tá bom? Então agora eu vou mostrar as bebês para vocês e depois eu volto finalizando o vídeo. Vamos lá então? Agora eu vou apresentar para vocês minhas bebês, tá? Aqui a decoração, as bonecas de pano em rosa com bolinha marrom e marrom com bolinha rosa. Vamos lá. Essa daqui é a Melissa, do molde Honey, olhinhos abertos, né, membros 3/4 e pernas inteiras, tá? A boquinha dela, coisa mais linda, né, Melícia? Bom, essa dorminhoca aqui é a Larissa, no molde Kate, olhinhos fechados, braços e pernas 3/4, tá bom? Corpinho de pano, as duas têm o corpinho de pano. A Larissa mede 49 centímetros e a Melissa mede 51 centímetros. Bom, meninas, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações para você não perder nenhum desses vídeos, tá bom? Que eu vou estar gravando para vocês com muito carinho, em parceria com as minhas amigas. Ah, e não se esqueça, no final do vídeo, na descrição abaixo, eu vou estar deixando o link de cada canal para vocês estarem visitando e vendo o vídeo que elas estão gravando também, tá bom? Então, esse foi o primeiro dia do desafio Youtubers Reborns. Grande beijo meu, da Mel e da Lari. Fique com Deus, tchau e até os próximos vídeos. Tchau, meninas!